soninho. Acho que eu vou tomar um chá de camomila para dormir. Bem-vindo ao canal Camélia Kombucha, meu nome é Mônia e antes de explicar o que é o kombucha, vou falar sobre o que é chá. Aproveita, já se inscreve no canal para você ficar por dentro de todas as novidades sobre o universo do kombucha. Chá de camomila, chá de gengibre, chá de hortelã, dentre vários outros chás que disseram pra gente que eram chás, na verdade não são. Mas então, o que é chá? Se procurarmos no dicionário o significado da palavra chá, veremos que essa palavra vem da China e ela se refere a uma planta chamada Camellia sinensis. Nesse vídeo ao lado, nós podemos ver uma plantação de Camellia sinensis. Essa plantação fica no sítio Shimada, localizada em Registro, em São Paulo. Senta que lá vem a história. Uma antiga lenda na China diz que o imperador Shennong fervia água enquanto uma folha de uma árvore selvagem flutuava em sua panela. Ali ele descobriu e criou o chá. Intrigado com aquele sabor refrescante, ele continuou a produzir essa bebida e mais para frente ele apresentou a outras pessoas. Depois de descobrir as propriedades medicinais, as sociedades chinesas antigas começaram a usá-la, principalmente para fins médicos. Da planta Camellia sinensis são obtidas seis variedades de chá, que são o mais conhecido, o chá verde, o chá branco, o chá preto, o oolong e o pu'er. O que difere cada um desses chás é o processamento, o modo que a Camellia sinensis é tratada. Aqui no Brasil, a gente tem esse costume de chamar tudo de chá, porque a Anvisa reconhece toda a erva tendo contato com a água sendo como um chá. Mas tecnicamente falando, o chá é somente da Camellia sinensis. Seja verde, preto, oolong, pu'er. E as outras ervas são consideradas como infusões. Soa estranho falar: "Ah, eu vou tomar uma infusão de camomila antes de dormir." Mas agora você já sabe a diferença. Se você gostou, dá um like e já compartilha com aquele seu amigo que também não sabe a diferença de chá e infusão.